É mesmo, você não tá aparecendo, por quê? Muda de lado comigo, vem cá. Você não aparece por quê? Ó, põe a mão na parede aqui. Ó, a minha mão reflete. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Não vou usar esse batom, não gostei da cor. Não? Você acha que combina? Você não acha? Volta aqui, senhora! Oi, posso fazer uma pergunta? Pode? Por que você não tá aparecendo no espelho? Como é que você parece, eu não pareço? Isso aqui tá mal assombrado. Põe a mão, ó. Ó, a minha tá estranha, né? Ó. Deixa eu ver. Ó, ela parece estranha. Uhum. Eu tô falando pra ela que eu não apareço no espelho, ó. Olha bem. Cadê o espelho? Tchau. A senhora não morreu, não? Eu não prestei atenção. Você não sabe se a senhora morreu? Eu não lembro. Estranho, né? Eu não vou usar esse batom. Não? Você acha feio esse batom? Eu não vou usar, não quero. Não gostei. Vou ao banheiro, já volto. Ah, meu reflexo voltou. Ai, ficou com medo, mas faz banheiro não dá. Senhora, isso é reflexo. Ai, mas eu tô com medo. Eu não tô me entendendo. Meu Deus, como que isso pode acontecer? Já aconteceu isso com você antes? Não, mas você tá te vendo? Uhum. Com certeza? Não, não. Boa demais. No espelho eu não tô te vendo. Que horror. Mostra lá dentro, tem espelho.
te ver também? Uhum. Tá com o senhor em pé? No espelho? Não. Nossa, será que sou eu? Alguma coisa comigo? Por que você não aparece no espelho? Não sei. Pô, deixa eu ficar onde você tá. Não sei se foi aqui o espelho, sei lá. Queria saber como é que você faz isso. Mas eu não fiz nada. Não fiz nada. Tá com medo? É muito estranho. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. E eu também não. Eu não vou usar esse batom. Não gosto. Você não gosta? Sim, não. O que é aquilo ali? Você acha legal essa cor? Não, você não acha que combina comigo? Ai, gente, para. Eu não vou usar. Não vou usar. Ah, eu quero usar. Eu vou ao banheiro. Tchau.